Você pode participar de mais de uma empresa que é optante pelo Simples Nacional? Vem comigo neste vídeo para entender este importante detalhe. Mas antes eu preciso da sua ajuda para alcançar mais pessoas. E você pode me ajudar ao se inscrever aqui neste canal, caso ainda não esteja inscrito. São várias as dúvidas sobre o Simples Nacional, que na verdade não é tão simples assim. É necessário que você busque sempre o apoio profissional, ou então se dedique para estudar com profundidade todos estes detalhes. Nós temos aqui uma dúvida que veio aqui no canal sobre a possibilidade de participar do Simples Nacional tendo uma empresa e participar de outras empresas como sócio também no Simples Nacional. Você deve levar em consideração as informações das demais empresas das quais você ainda não é sócio. É de uma forma muito simples e direta, você deve somar a receita bruta de todas estas empresas e vai chegar a um conceito chamado de receita bruta global, ou seja, a receita total de todas as empresas em que você está participando e que você também pretende participar. Se ela estiver dentro do limite de até 4 milhões e 800 no ano, você pode participar desta empresa. Agora, quando ela ultrapassar esse valor de 4 milhões e 800, você está impedido de optar, aliás, de participar do quadro societário desta empresa, pois ela será desenquadrada do Simples Nacional. E assim você terá um baita de um problema, desenquadrando a empresa em que você venha a participar e também a empresa onde você já tem participação. É necessário que você cuide desse assunto com apoio profissional. Procure um contador. E se você tiver necessidade, nós também podemos ajudar você a resolver essa situação e também podemos apoiar a sua jornada empreendedora. Veja um link aqui abaixo para a gente poder entrar em contato com você e de fato poder dar todo esse apoio para que você possa empreender com tranquilidade. Agora comenta aqui o que você achou dessa informação. Ela foi útil para você? Se ela foi útil, deixe um comentário. Foi útil. E se você acha que ela pode ser útil para mais pessoas, sabe o que você pode fazer? Pode compartilhar com todo mundo que você conhece, aqueles seus amigos e familiares que você tem, lá naqueles grupos do WhatsApp e do Facebook. Vamos espalhar esta informação como forma de promover um bom e saudável debate, ao levar informações de utilidade pública para empreendedores. Não esqueça de dar um gostei nesse vídeo e acionar o sininho, pois toda vez que nós postarmos um novo conteúdo, você ficará sabendo. E eu continuarei aqui gravando mais conteúdos. Sabe por quê? Porque eu quero te encontrar num próximo vídeo.